have to do with it, but it's not easy. So tell me how to let go, 'cause you really seem to know how to carry on your own. Ever since I got a good look in his eyes, I just knew that he was special. He said he wanted to take it slow, but I couldn't help that I wanted to take it to the next level, 'cause I wanted that great love, like standing in the middle of a bonfire. Don't know how you got there, but you hold tight, knowing that you can't get burned. Just tell me how we lost track of everything but each other. I honestly don't know. And tell me how we messed up, drifting away from each other. Didn't wanna let you go. Viemos aqui, gente, visitar, ó, a Adega da Cartuxa. A Ana, que ela é do projeto Descobrir Portugal, ela estava nos contando que esse é um dos melhores vinhos, que inclusive no Brasil ele custa R$2.000 e aqui ele custa 300 euros. Ela falou que esse é um dos lugares mais legais para ser visitado, fazer o passeio, para você conhecer tudo. Então a gente vai entrar um pouquinho, ó, vou entrar com vocês também. E antes de mais nada, eu preciso dizer que eu me sinto dentro de um filme, gente. Sempre que eu visito lugares assim, eu não sei explicar pra vocês, parece que me colocaram, sabe? Parece que pronto, encaixou essa pessoa aí e vai lá. Eu não sei, um filme, um livro, aqui tudo é lindo, o clima, as cores, tudo, ó. E aí eu tô ansiosa, então vamos entrar que o Fer já tá lá com a Lili, ó. Ai, Ju! O que você tá aprontando? Cadê a Minnie? A Minnie caiu, eu acho, papai. Caiu na minha bolsa, acho. Olha isso, gente. Não tá na minha bolsa? Oi? A Minnie da Alice, estamos procurando a Minnie dela. Achamos a Minnie da Lili! Ai, gente, os adesivos que eu contei que salva a viagem. Olha isso, que lugar lindo, né, amor? E olha isso. Olha para os apaixonados por vinhos. Gente, imagina um desse. Olha isso. Bem-vindos aqui ao Enoturismo Cartuxa. Meu nome é João. Eu vou aqui fazer esta visita convosco. Aqui nós estamos a visitar o Enoturismo Cartuxa, um enoturismo histórico que pertence à Fundação Eugênio de Almeida, uma instituição privada de utilidade pública. Foi criada no ano de 1963 para servir a cidade. Da Cartuxa de Évora, foi um mosteiro que albergou a Ordem Cartusiana, uma ordem de clausura, que viveu aqui entre os anos 60 e o passado outubro. Eles, infelizmente, dadas as idades avançadas, tiveram que abandonar o mosteiro para continuar as suas vidas. Estão neste momento em Barcelona e nós estamos aqui em processo de transição, aguardando uma nova ordem para habitar aqui. Para já é um depósito muito interessante. Ele não é concreto. Lá dentro tem. Lá que. Nossa! Lá dentro temos um depósito vazio. Se vocês tocarem nas paredes, conseguem perceber que o concreto está protegido. Uhum. A proteção é feita com uma resina chamada epóxi, que impermeabiliza o concreto e evita que o vinho contacte diretamente. Ficava ali dentro, 32 mil litros. Exatamente. Temos 8 depósitos. 32 mil litros. Esse espaço aqui, ó, ele é do vinho mais natural possível. Então aqui é usado uva orgânica. Aqui o processo é feito mesmo com os pés, igual eram feitos antigamente. Então são só esses barris que tem aqui, que é feito da forma mais natural e orgânica possível. Gente, esse é o meu predileto. Que delícia! Ó, e aqui são só os aromas que a gente está sentindo, ó. Sim, é tiver a oportunidade de uma obra que é muito parecida. Saímos da adega agora, gente, como é legal ver o processo, entender como funciona. A gente filmou um pouquinho pra vocês, mas acompanhar isso, né, todo o processo, porque às vezes você olha, de tudo eu digo, às vezes você olha lá no mercado, quando você vai comprar, pronto, você não imagina o processo que teve, quantas pessoas foram responsáveis, quanto tempo, principalmente o vinho, né, quanto tempo ele ficou ali. Então foi muito legal. Agora, olha que máximo, gente. Vocês estão vendo? Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Como se fosse um castelo.
todo esse muro aqui de pedras, ó, ele é enorme. Cara, dá pra acreditar que existe uma cidade lá dentro? É lá que nós vamos agora. Uhum. É uma cidade cercada por um muro de pedras. Então, olha isso, gente. Isso é muito, muito, muito antigo e tem muita história, né? Que lugar, hein? Que lugar. Gente, aqui, ó, todas essas pedras, ele dá a volta. Então você entra dentro de uma cidade. Só que a gente já tá na cidade, né? Estamos dentro dela. Aqui, não é essa, é meio parecida com esse muro, né? Ela é rodeada por muros de pedras. Então, quando eu olhei de fora, eu achei que era tipo um palácio. Não. Aí você entra, é uma cidade. Velho, eu nunca vi nada parecido, nem filme, eu nunca vi nada parecido. Quando a vila passou a cidade, recebeu então um fural. E daí é um exemplo de quando recebem a carta. Então daí chama-se Fural de Évora. É um vinho muito apreciado, a uva é sario e é uma das mais populares aqui da zona. Vai preparar? Isso é a nossa lasca de bacalhau, um prato muito conhecido. Nós aqui fazemos a desconstrução do nosso bacalhau à Brás. O carpaccio está todo aqui por baixo. Ai, isto é batata palha e o ovo frito. E nós misturamos. Nossa, que legal! Cola no seu pé. Nossa, olha! Meu! Aqui, este é o nosso mousse de chocolate com a compota de licoroso. E aqui, o creme queimado com espumante. Gente, mas são sobremesas enormes. Eu tô chocada. O que você achou do almoço? Nossa, sabe o que eu achei? A gente experimentou muita coisa diferente. Nossa, achei muito legal isso, de pedir vários pratos e cada um pagar um pouquinho de cada prato. A gente experimentou muita coisa gostosa, sobremesa também diferente, uma sobremesa de requeijão, nunca vi nada parecido. Né? Achei legal isso. Muito gostoso isso. Cada um pegar um pouco. A gente experimentou um pouquinho de cada, ó. E aqui é o restaurante. E agora nós vamos andar um pouquinho aqui por essa cidadezinha que eu confesso pra vocês que eu tô muito ansiosa, porque eu nunca vi nada parecido. Nada. Eu tô tipo, sabe? E aí agora a gente vai dar uma voltinha por aqui. A Lili tá bem mais calma, ela tava com fominha e ela tava super agitada. Então agora que ela comeu, tá tranquilinha, passeando ali, ó. Vai! Corre, menininha! Vai, mamãe, corre atrás. A Frozen, corre então com a Frozen, corre. Não, te corre com ela. Vai, já, leva ele pra passear o Olaf. Agora nós vamos entrar na casa do Eugênio, gente, que loucura. Vem, Lili, sobe aqui. Será que são as paredes de pedra? Esta casa já data do século XII. Esta... Tudo bem. Nós vamos subir, bebê. Mas digo, a gente já vai subir. Né? Nós não temos muita luz, mas é só... A gente já vai subir lá de cima. Esta casa já data do século XII. Era, como viram, o ponto mais alto da cidade e por isso era uma casa com, em certa parte, em certo momento, no período medieval, foi uma casa que tinha um propósito militar apenas. Oh no, I gave my heart away, went a bit too far. Será que isso aqui era mesa de bilhar? É mesa de bilhar. Assim, os móveis mais modernos que existiam na época. Porque sim, eles eram mais dinheiro
E eles compraram tudo com o menu, né? Sim. É surreal. Aqui temos vista para a Igreja do Espírito Santo, para a Universidade, o polo principal. Qual que é a universidade aqui? É aqui. Aqui. Esta parte aqui. Nossa. E aquela é a igreja que... Porque a universidade antes era um convento. Uhum. Então agora está junta com... E este aqui faz parte da casa também? Isto aqui faz parte... Agora faz parte da fundação. Uhum. Todos os castelos tinham uma porta de traição. Não tem nada a ver com traição, mas esta porta, entretanto, foi restaurada pela família e depois pela fundação. E agora está aqui a título simbólico. Oh no, open up my soul. But babe, how could I know? Com o nome a este jardim, estas pinturas são a mesma coisa que aquelas que vimos, são frescos do século XVI e que estão no exterior. Em vez de estarem no interior, estão no exterior. Estas pinturas têm o mesmo estilo das que vimos no Paço de São Miguel, esse código de ética figurativo. Cada animal ou cada conjunto de animais representa vícios virtuosos. Oh Lord, I guess you fooled me once, but I ain't falling twice. Mexeu comigo, quase chorei. Como que é o nome? Miúda, pare de arranjar desculpas. Aí eu abri numa página. Miúda? Para de. É, acho que aqui. Mas é porque. Que seria miúda? Miúda é. Rapariga pra nós, moça. Tá, moça, rapariga. Aí eu abri numa página do livro e aí meu olho foi direto aqui, quer ver? Ó? Eu fiquei meio emocionada, quer ver? Ó, mas quanto mais anos passam, mais tenho a consciência de que fui criada a pensar que o meu valor real se baseava no papel que eu desempenharia para outras pessoas. Afinal, ser considerada uma boa esposa, uma boa mãe ou uma boa filha raramente se baseia em quão fiel é a si própria. Aí eu fiquei tipo... Aí atrás, ela fala assim, quer? Acredito que podemos mudar o mundo. Mas primeiro temos de perder o medo de sermos julgadas por ser quem somos. Eu quase chorei, falou de vida. Aí eu trouxe e eu vou ler agora. Seguinte, gente, que lugar legal. Se você vai vir visitar aqui Portugal, sério, vai. Ele fica mais ou menos, essa cidade fica mais ou menos uma hora e meia aqui de Portugal. Então não é longe, é perto. E essa cidade, existe a cidade, né? E dentro dela tem essa cidade velha, que ela é toda rodeada por muralhas. Não, cara, é surreal, sério. Eu me senti o tempo inteiro assim dentro de um filme. Uma coisa que eu nunca tinha visto e... Eu não sei explicar pra você a sensação que dá. Parece que você tá dentro de um livro de história, dentro de um filme, sabe? É tudo muito antigo, gente. Lá tem histórias de quase 2000 anos. É surreal, assim. Então, todos os cantinhos que eu passava, eu falava, caraca, teve muita vida aqui, sabe? Não que ainda não tenha, tem. Mas ali você vê mesmo a história, sabe? Ali, na sua frente, é surreal. Então, tanto que nessa viagem o tio não veio, como vocês podem perceber. E eu e o Fer, a gente tinha pensado em talvez não gravar tanto, porque a gente tá fazendo os stories, fazendo foto com a Lili e tudo mais, mas eu não consigo não compartilhar, não consigo não estar aqui junto com vocês. Eu amo, gente, eu amo estar aqui com vocês. Então, quero agradecer a todo mundo que chegou aqui até o final desse vídeo. Saiba que vocês estão aí dando prioridade pra mim no seu dia. Eu também dou muita prioridade pra vocês. Eu penso em vocês com todo carinho. Eu amo compartilhar tudo com vocês. Eu amo estar aqui conversando. Tô aqui, ó, gente, saindo do banho de cara limpa, de toalha. Pra dizer que eu amo, assim, essa conexão que a gente tem. Hoje eu encontrei várias leitoras por aqui, cara. Leitoras portuguesas, muito, muito obrigada pelo carinho, por gostarem do meu trabalho. Sou muito grata. Se me virem andando aqui na rua, por favor, me parem e venham falar comigo, porque eu vou ficar muito feliz. E é isso, gente. Vou fazer a Lili dormir agora. Vou dormir também, vou só pentear o meu cabelo.
E é isso. Amanhã vai ser um dia de descanso. Então eu não sei exatamente o que a gente vai fazer. Se a gente vai descansar. Não, descansar eu não sou essa pessoa, né? Mas eu digo assim, se a gente vai ficar só andando, ou se a gente vai em algum lugar mesmo de fato, não sei. Mas eu vou gravar pra vocês, porque eu amo gravar pra vocês, né? E é isso, gente. Então, já vou me despedindo. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Visitem Évora. É Évora, amor? É. Évora, que é uma cidade incrível, incrível, incrível. Demais, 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 gente. Sério. E é isso. Vou dar um beijo. Beijo, amor. Beijo, princesa. Tá pulando. Tá pulando. Beijo, beijo, beijo. Amo vocês e beijo, tchau!